Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula de computação gráfica 3D aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Caspar e hoje eu quero passar para vocês um pouquinho sobre técnicas de modelagem 3D, onde nós vamos aprender a criar uma lixeira. Eu já até separei o modelo ali para vocês, daqui a pouquinho eu vou mostrar com mais detalhe. E eu quero enfatizar hoje para você, principalmente para você que está começando na modelagem, você não consegue pegar no tranco às vezes, tem dificuldade, fica olhando para um objeto várias vezes, mas não consegue saber por onde começar. Hoje eu vou mostrar para vocês uma das técnicas que nós utilizamos na hora de criar objetos 3D. Eu já separei para vocês aqui no navegador para facilitar um pouco a nossa vida. Eu separei essa pesquisa aqui com telas, com lixeiras de tela, na verdade, né? Temos um termo genérico aqui. E eu encontrei vários modelos bem aleatórios, bem diferentes. A técnica que eu vou ensinar aqui hoje para vocês serve para poder criar qualquer um desses objetos que vocês estão vendo aqui nas nossas imagens. Se você quiser criar uma lixeira quadrada, uma lixeira redonda, uma lixeira, sei lá, em vários formatos aleatórios, você consegue apenas aplicando a técnica que eu vou mostrar aqui hoje, tá bom? E a técnica consiste em o seguinte: simplifique o problema para poder resolvê-lo. Assim como na matemática, nós sempre começamos resolvendo as partes mais fáceis, aqui no nosso problema 3D também será assim. Então, analisando aqui alguns modelos, eu quero escolher aqui um modelo para a gente poder criar. Esse modelo aqui está bem legal, né? Nós temos essa tela aqui bem bacana. Aqui também temos essa outra tela que é um pouquinho diferente, mas vai utilizar a mesma técnica se você quiser fazer esse tipo de objeto. Aqui nós também temos essa outra tela que é mais retangular, mas mais interessante também, né? Enfim, eu vou pegar um modelo aqui bem. Acho que esse modelo aqui está bem legal, né? Essa tela aqui eu acredito que está bem bacana. E é um modelo que você pode aplicar em qualquer cenário 3D. Se você vai criar uma maquete eletrônica, se você vai criar aí uma renderização de ambiente, você pode utilizar essa lixeira em algum ambiente externo, tá bom? Então vamos lá. Como eu já falei, só mais uma vez repetindo aqui, a técnica que nós vamos utilizar aqui hoje para criar esse objeto pode ser utilizada para criar esse objeto, pode ser utilizada para criar esse objeto, este e qualquer outro objeto similar, tá? Então prestem muita atenção durante a videoaula, tentem lembrar dessas formas que nós estamos vendo aqui na tela, para que vocês possam assimilar aos poucos. E depois de fazer esse tutorial, você vai lá e tenta fazer outro modelo, tá bom? Outra variação. Inclusive, aproveitando aqui, se você quiser compartilhar o seu modelo que você criar após essa videoaula lá no nosso grupo do Facebook, eu vou ficar muito feliz, tá bom? Então vamos lá. Começando a nossa videoaula, como eu já falei para vocês, o ideal quando você vai criar qualquer modelo 3D é simplificar para resolver. E no caso dessa modelagem, eu poderia simplesmente criar um cilindro, começar a criar vários furos nesse cilindro, mas eu sei que esse é o caminho mais difícil, é o caminho mais penoso para você criar o seu modelo 3D. Então, toda vez que eu vou modelar os meus objetos 3D, eu sempre tento imaginar como ele foi fabricado lá no mundo real. E é isso mesmo que acontece, tá? Se você conseguir imaginar como você faria esse objeto no mundo real, você já tem uma noção melhor até para a construção dele no mundo 3D, que é bem similar, tá? No caso dessa lixeira aqui, eu imagino que ela seja uma folha perfurada, uma folha metálica cheia de furinho. O serralheiro, que é o profissional que faz esse tipo de objeto, ele deve dobrar essa folha no molde de alguma forma, né? Fazer um cilindro, solda esse cilindro e depois faz a base, faz esse aro da parte de cima e por fim faz esse suporte. Então observem que eu tenho ali uma linha lógica de construção para esse modelo. Vamos começar então criando essa folha, só para a gente poder entender aos poucos, tá? Vou abrir aqui o 3ds Max, eu estou utilizando a versão 2021, e para a gente poder começar a criar o nosso objeto, eu vou voltar aqui numa análise bem rápida e eu percebo o seguinte: observem que as bolinhas, né, eu vou chamar de bolinhas, mas são os furos, elas estão no formato de colmeia. Então tem aqui uma bolinha do lado da outra e uma bolinha em cima. Depois uma bolinha do outro lado, do outro lado e assim por diante. Então lembra bem de longe um formato de colmeia. Eu vou fazer esse formato de colmeia aqui iniciando por uma pequena célula. Então vamos vir aqui no cilindro, vou criar um cilindro aqui na perspectiva, pode ser aqui um cilindro até grande mesmo. Nesse cilindro vou apertar o botão F4, vou deixar aqui um segmento na altura
E em sides eu vou colocar 6. Por que 6, Daniel? Porque nós estamos trabalhando com uma colmeia. E a colmeia tem 6 lados. É um hexágono, né? Bom, fiz aqui o meu primeiro objeto, que é um cilindro bem básico, bem simples. Vou maximizar a viewport aqui para a gente poder trabalhar somente com esse cilindro. E agora eu vou aplicar o modificador Edit Poly a esse cilindro. Nós temos aqui o atalho, então a partir de agora eu não vou falar mais, tá? Eu só vou simplesmente falar para vocês que eu vou aplicar o modificador. Mas o que eu vou fazer é isso aqui, ó. Apliquei o modificador no meu objeto, tá bom? Então vamos lá. Vou aplicar o modificador Edit Poly no meu objeto. Vou selecionar a superfície aqui do nosso polígono e vou pegar a ferramenta Select and Scale. Pressionamos o botão Shift. Vou escalonar isso aqui um pouquinho para baixo, tá? Então fiz isso aqui, ó. Deletei essa parte agora selecionada. Vamos remover a parte de baixo e tenho o meu primeiro objeto, a minha primeira célula. A partir desse momento, o que eu vou fazer é multiplicar isso aqui algumas vezes. Então vamos pegar aqui a Select and Move, que é a ferramenta de movimentação. Vou ativar o nosso Snap. Por padrão, ele já vem aqui como Vertex. Vou desabilitar o Grid, deixar somente Vertex. E com a ferramenta ativada, que é o botão S do teclado, nós vamos pressionar aqui o botão Shift e vamos arrastar para o lado. Então vejo que eu arrastei, soltei e criei aqui a primeira cópia. Agora eu posso pegar esses dois objetos aqui e copiar mais uma vez com Shift. Vejam que o encaixe é perfeito. Então posso fazer isso aqui N vezes conforme necessário. Vejam aí que eu tenho essa forma. Para simplificar isso aqui também, eu vou começar somente com dois objetos. E depois nós podemos criar mais objetos aqui no cenário, tá? Vou começar somente com esses dois aqui para a gente poder entender melhor. Botão G aqui para situar no nosso grid, na nossa viewport, ficar mais fácil. Agora vamos lá na nossa imagem mais uma vez e eu tenho que tentar contabilizar quantos furinhos eu tenho nesse objeto aqui em volta dele. Então, começando aqui por uma base, eu tenho aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu preciso contar quantos furos eu tenho em volta do meu objeto? Não. Por quê? Porque ele é um objeto simétrico, eu posso dividir ele em quatro partes. Se nessa primeira contagem eu tenho 8, significa que eu vou ter 4 vezes 8, né? 4 vezes o número 8. Então aqui, com a nosso cálculo, nós temos 32 furinhos, né? 32 moedas. Então vamos pegar aqui a nossa ferramenta Snap mais uma vez, vou pressionar o botão Shift e vou copiar. Qual a quantidade de objetos que eu vou copiar? 31, porque o primeiro já está aqui na cena. Então temos um total aqui de 32 objetos agora. Ainda selecionando os nossos dois objetos aqui, nossas duas linhas, eu vou copiar na vertical agora. Volto lá no meu modelo e faço mais uma análise. Quantos objetos que eu tenho aqui? Eu vou contar até a metade dele mais ou menos, então vou fazer aqui um cálculo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se eu tenho 11 até a metade, eu tenho 22 até o topo. Então aqui eu vou ter que copiar isso aqui um total de 11 vezes, porque eu já tenho duas peças, tá? O cálculo é esse. Então se eu tenho duas peças aqui, eu não preciso copiar 21 vezes, eu vou copiar 10 vezes na verdade. Então vamos lá. Então vamos pegar aqui, vou pressionar o botão Shift, PAN, e vou copiar aqui 10 vezes. Então temos 10 cópias. Depois de eu copiar as 10 vezes, se eu quiser deixar a lixeira mais alta ou mais baixa, é só continuar copiando, tá bom? Então temos aqui o nosso primeiro objeto, a primeira malha, só que agora eu preciso soldar essa malha. Então vou sair aqui do Snap e eu tenho os objetos ainda desfragmentados. Vou pegar o primeiro objeto da sequência aqui, tá? Só uma observação importante. Notem que a sequência que ela vai encaixar perfeitamente o final com o início. Então vou mostrar para vocês aqui que o encaixe é perfeito. Vejam aí que vai encaixar exatamente, tá bom? Então vamos lá. Pego aqui a minha primeira célula, posso ser essa daqui. Lembrando que ela é apenas um cilindro que nós acabamos de criar aqui com o Edit Poly. Agora eu vou atachar dentro do painel Edit Geometry. Vamos clicar em Attach List e vamos clicar em Ctrl A para selecionar tudo e atachar. Se você tiver mais objetos na cena, cuidado com o Ctrl A, tá? Senão vai atachar tudo. Bom, depois de feito isso, vamos selecionar todos os pontos de vértex e vou clicar no botão Weld. Observe que o número aqui de soldas, vou mostrar para vocês aqui através da seleção. Deixa eu ver aqui onde é que está a seleção. Tá aqui. Temos um total de 8.448 vértices. Quando eu clicar em Weld, nós vamos soldar aqui e vamos ter 5.700 e 40 vértices, tá? Então temos aqui a nossa primeira malha. Como eu falei para vocês,
Agora, imaginando o trabalho do serralheiro, o que que o serralheiro faz? Ele pega essa malha e dobra ela. Então, vamos primeiramente aqui posicionar essa malha na vertical. Vou rotacionar aqui 90 graus. Agora, eu vou aplicar o modificador Bend. O modificador Bend vai torcer essa malha aqui para a gente. Apliquei aqui outro modificador, vamos voltar aqui em Bend. E agora, eu vou aumentar o ângulo do nosso Bend. Esse ângulo aqui não me atende, então vamos colocar em Y. O ângulo Y eu sei que me atende, mas a direção está ao contrário, ela está nessa direção aqui. Inclusive, eu posso fazer outro formato de objeto aqui, tá? Só que a direção que eu preciso está errada. Então vamos aqui em Direction e eu vou colocar como 90 graus. Colocamos aqui total de 90 e veja que ele vai fechar para a gente. No final aqui do nosso objeto, aqui no caso a malha está até para fora, eu vou fazer ao contrário. Vamos fazer aqui em menos 362 graus mais ou menos. Agora sim, a malha está para fora. No final aqui eu tenho que olhar bem de perto e terminar de adicionar o ângulo. Então vou colocar aqui em menos 366, mais ou menos. Menos 365,8. E eu vou tentar aproximar aqui ao máximo, tá? Aqui não encaixou. Vamos colocar 365,2, 6, 65. Veja que aqui o encaixe já funcionou, tá? Agora eu aplico mais um Edit Poly para poder editar esse objeto. Inclusive, eu tenho um atalho aqui, né? Selecionamos todos os vértices e vamos clicar em Weld. Então, cliquei em Weld. Vejam que não soldou porque o número se manteve aqui, o mesmo número como nós vimos anteriormente. Então, vou soldar aqui essa borda. Veja que eu selecionei a borda. Vamos clicar em Ctrl Vertex para selecionar aqui os vértices através das bordas. E agora clicamos em Weld Settings. Vamos aumentar o valor aqui do Amalfi para colar aqui os pontinhos. Perfeito. E agora observem que o ponto pivô está aqui do lado. Então nós temos que ajustar isso aqui. Eu já vou deixar o ponto pivô no meio, clicando em Hierarquia, Effect Pivot Only, Center to Object. E vamos fazer aqui um Align to World, alinhando aqui o nosso eixo pivô no eixo Z, tá bom? Próximo passo agora é adicionar aqui a espessura a esse objeto. Então vamos vir aqui nos nossos modificadores, selecionamos o modificador Shell. O modificador Shell vai adicionar esse efeito aqui de segunda malha, né, de espessura. Vou colocar aqui em 2 centímetros para o meu tamanho do modelo, não se aplica ao modelo real, mas eu estou colocando aqui 2 centímetros. E agora temos essa forma básica. O meu objeto ainda está muito quadrado, então vamos aplicar agora o modificador Turbo Smooth. E veja que quando eu aplico o modificador Turbo Smooth, nós temos esse formato aparecendo aqui para a gente, tá? Temos essa forma básica aqui do cesto. Depois de ter feito essa primeira forma, eu já vou passar agora para a base. Então, mesmo procedimento, vamos criar aqui um cilindro, pode ser um cilindro simples. Vou colocar aqui em 64 lados, mais ou menos, para deixar o cilindro bem detalhado. E agora vamos alinhar esse cilindro no nosso objeto. Então, alinho aqui X, Y e Z, pivô com pivô. Temos aqui um perfeito alinhamento. Deixo o meu objeto um pouquinho mais embaixo, mais ou menos aqui está bom. Aumento o radius dele para deixar ele maior aqui que o nosso modelo, né? Mais ou menos aqui também está legal. E só recordando, lá na nossa imagem de referência, esse objeto tem uma base aqui bem fininha e tem esse aro aqui em cima, tá bom? Então, voltando aqui no nosso objeto, vamos reduzir aqui a altura para fazer a base desse objeto. Feito aqui a nossa base, vou deixar um pouquinho mais embaixo para vocês verem o que que vai acontecer. Vou aplicar o modificador Edit Poly. Aplicamos aqui um Inset. Inserimos aqui então a superfície desse objeto. Aqui está bom. Vamos aplicar agora um Extrude, jogando essa parte para dentro. Aqui eu vou deixar um pouquinho mais alto, para não passar um dentro do outro. Aqui está bom. E agora vamos fazer mais um Inset aqui embaixo. Então faço um Inset pequeno. Mais um inset e aplicamos um collapse para poder fechar aqui essa seleção. Então, perfeito, temos aqui a base já criada. Vamos posicioná-la aqui um pouquinho mais acima e temos a base aqui perfeita, tá? Com essa base aqui criada, eu já vou copiar ela com o botão Shift. Vamos selecionar somente a lateral desse objeto. Então, posso fazer aqui um ring e excluir essa linha externa. Excluímos aqui. Vou excluir esse elemento interno também. E mais uma vez, vamos aplicar o modificador Shell. Então, vocês vão se recordar que o modificador Shell foi utilizado ali na tela, né, na malha.
E agora nós vamos utilizar o shell aqui nesse aro. Então deixo aqui o aro como zero no shell, vou deixar aqui embaixo. E a partir daqui eu vou definir se ele vai para dentro ou para fora. No meu caso aqui o shell vai para dentro. Ainda aqui no Edit Poly, eu vou voltar no elemento, vou deixar ele um pouquinho menor, tá? Somente um pouquinho mesmo, só para que ele fique bem encostadinho aqui no nosso modelo. Aqui está bom. Acredito que aqui já esteja bacana. E acabamos de fazer a parte de cima agora do nosso cesto. Falta fazer aqui somente esse suporte, né? Temos aqui esse pequeno suporte, esse aro aqui em volta. E esse aro é a parte mais fácil de se fazer. Então vamos lá na vista front, mais uma vez o botão F. Vou criar aqui um shape do tipo retângulo. Vamos criar esse retângulo aqui em volta do nosso modelo. Vou alinhar esse retângulo com a nossa malha. Então alinhamos aqui x, y, z, pivô com pivô. E agora, aqui na própria perspectiva, eu vou definir o tamanho. Então vamos reduzir aqui através dos parâmetros, vou reduzir a largura. Vamos aqui em Enable in Render e Enable in Viewport. E eu vou aumentar o thickness, tá? O thickness seria a espessura dessa linha. Então vamos colocar aqui o thickness um valor bem alto, vou colocar aqui em 20 centímetros mais ou menos. E vejam aí que o meu objeto já começa a aparecer. Lá na nossa imagem de referência, eu vou conferir mais uma vez aqui a proporção. Essa proporção aqui eu acho que está bem próxima, né? Não está exata, mas está bem próxima. Vou deixar só um pouquinho mais largo. Aqui está bom. Vamos converter isso aqui como Editable Spline. Selecionamos agora o segmento da base e deletamos, tá? Só para fazer esse suporte aqui. Vou selecionar agora os vértices do topo e vamos aplicar um fillet. O chamado filetamento de canto, né? Você já deve conhecer bem. Vejam que com o fillet eu consigo fazer aqui vários formatos, mas eu vou deixar nessa forma básica aqui. E agora, vou voltar aqui no nosso Enable in Render e Enable in Viewport, para que vocês possam ver. Tem dois pontinhos aqui de vértices. Eu vou fazer aqui um Fuse primeiro e depois um Weld para poder soldar esses pontinhos. Agora eu volto a ativar lá dentro do nosso painel Enable in Viewport, para visualizar na nossa viewport. E para finalizar esse modelo, falta somente uma barra horizontal. Eu acho que essa barra aqui, né? Só uma barra horizontal e dois parafusinhos. Então vamos lá. Vista front mais uma vez, botão F. Pegamos aqui uma linha e fazemos a barra horizontal da base. Essa barra horizontal é um pouco mais fina, então deixamos aqui um pouco menor o thickness dela. Aqui está bom. Vou centralizar aqui também nesse modelo, vou deixar mais ou menos aqui centralizado, tá? Lembrando que eu estou selecionando somente essa barra. Agora copiamos essa barra aqui também. Eu acredito que mais ou menos nessa altura que está lá no nosso modelo. Eu não vou fazer perfeitinho aplicando a mesma engenharia, mas eu vou deixar para vocês aí, tá? Se vocês quiserem fazer idêntico, é só utilizar as mesmas técnicas. Então vamos lá. Vou selecionar esse pontinho aqui do lado direito e vou arrastar para o lado esquerdo. Arrastei. Seleciono os dois pontinhos e movo para dentro, mais ou menos aqui. E como aquela pecinha é somente ali uma sobra do lado, eu vou deixar dessa forma aqui, como se fosse um pequeno pino, tá? Aqui eu vou aplicar um Edit Poly, seleciono essa lateral, faço um Extrude, depois faço aqui um pequeno Grown e faço aqui um novo Extrude, só para dar um efeito aqui na peça. Então vamos selecionar aqui para ficar mais interessante. Vou fazer isso aqui. Fazemos aqui um Grown, uma seleção, e vou avançar aqui um pouquinho mais para o lado. Eu acredito que isso aqui já dá uma vista mais interessante para essa pecinha. Agora é só copiar essa peça para o lado com o espelhamento. Então vamos fazer aqui como cópia. Clicamos em OK. Vou transformar aqui em uma cor sólida. Vou deixar como preto, por exemplo. Botão F4. E temos aqui a nossa lixeira. Vejam que a técnica, ela simplifica um pouco as coisas. Então, a partir do momento que eu comecei a fazer esse modelo através de uma simples bolinha, né, que vocês viram lá da colmeia, depois fui multiplicando, fui ligando, fui aplicando os modificadores, a coisa funcionou e em poucos minutos, eu não sei quanto tempo que nós estamos gravando aqui já, mas eu acredito que em 15, 20 minutos nós já conseguimos fazer esse modelo, que para muitas pessoas eu tenho certeza que ia demorar mais tempo, tá? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Hoje nós aprendemos aqui mais uma técnica de modelagem, que é a técnica da simplificação, onde você pega
um objeto como um todo, simplifica ele ao máximo e depois constrói ele através da etapa lógica, que é quando eu falei para você sobre o serralheiro construindo esse tipo de objeto e assim por diante. Se vocês conseguirem fazer esse modelo ou fizerem outro modelo também, posta lá no nosso grupo, mostra pra gente como que foi o seu resultado, tá? Eu gostaria muito de ver como foi o seu resultado da modelagem. E aqui, como eu já falei para vocês, vocês podem fazer essa mesma pesquisa que eu fiz aqui, lixeira de tela, e vocês podem criar outras variações. Por exemplo, essa lixeira aqui, que é a metade dela, né? Seria mais ou menos ali de um tamanho de um tambor, ou então outra lixeira, outro tamanho qualquer, tá? Vocês podem escolher aí aleatório o modelo. Só para finalizar aqui um raciocínio lógico, se vocês precisarem fazer esse tipo de lixeira aqui, por exemplo, que a boca vai abrindo um pouquinho mais, vocês vão utilizar a mesma técnica, só que no final vocês vão selecionar a lixeira, vou fazer aqui para vocês verem, e vão aplicar o modificador FFD 3x3 ou 2x2. Vou pegar o 2x2 aqui para ficar mais fácil, seleciono a parte de cima e escalono. E vejam aí que já vai sair mais um tipo de lixeira para vocês, tá bom? Então é isso, pessoal. Deixo aquele forte abraço a todos. Não se esqueçam, se você gosta de computação gráfica também, se inscreva no nosso canal. Em breve nós vamos trazer mais dicas e mais técnicas de modelagem 3D. Eu deixo um forte abraço a todos e bons estudos!